Treze horas — e dois minutos. Paz do Senhor Jesus a todos os ouvintes do programa Missões Heróis da Fé. Olha que alegria, que alegria ter o Pastor Paulo aqui conosco. Ontem ele passou o dia todo em reunião, meu Deus. Chegou cedo ontem, né, Pastor Paulo? Sim. Eu vi o Senhor ali passando, subindo e Hoje descendo. Ele tá bem curto, né? Oi? Só sim, não, assim, não, sim não. Sim. Misericórdia, volta Pastor Paulo. <laughs> Bem-vindo Pastor Paulo, sexta-feira de chuva. Eu tenho uma saidinha agora, depois do programa. Desculpa, irmãos. Quatro, não almocei. Fui pegar ali um. No ramo da videira tem um caputino ali, que é uma coisa maravilhosa. E peguei um pãozinho de queijo. Mal, o pão de queijo deles é muito bom. Amanhã é jejum, hein? Jejum na sede. Olha o doutor hum. Jorge ali, que ele vai estar tá lá, orando com a gente. Está com as netas, o Jorginho. Programa de missões. Glória a Deus. O ah, programa de missão não pode estar tá com as netas. É, ah, glória Dr. a Deus. Jorge, o então... Jorge Wolff já está aqui ouvindo. Ah, né? Jorge, desculpa. Eu, tá eu tentei fazer menção que tu está ouvindo o programa, mas fomos queimados aqui, em pleno ar. Amém? Desculpa. Aonde, tô... aonde que está ele aqui? Não vi o Jorge Wolff aqui. Não, ele aqui. mandou uma mensagem para mim. Ah, não, eu estava assistindo, na medida do possível, o programa anterior ali, eu vi, eu né? procuro Que as bênçãos chegaram... Digo. Eu procuro situar os ouvintes o mais possível, assim, com a gente. Tomando aqui um caputino. Eu só procuro situar os ouvintes. Aí me queima na cara dura, tia. Eu falando, doutor Jorge, meu amigo, tá com as netas. Situei todo mundo, botei assim, ó. Ó, eu sabia que ele tava ali, ó. Já botou ali, ó. Aí, sabia, ó. Ele, ele não pode... Manda querer. uma foto é. com as netinhas. Tá, mas não, ela não quer, irmão. Irmão Jorge Wolf Não quer, Ilha. não quer, ela quer missão, não quer, Aí meta, os não. irmãos trazem pra gente presente que vem de longe. Aí o pastor veio ali do ladinho, né? Mas e é não... válido também, a gente aceita caputino, né? Ontem. O pastor... não, que eu... não, tu não deixou finalizar aqui, né? Ele nem pensou em nós, tá indo... Agora estão brigando as duas, que é isso, irmão. <laughs> brigando já. Ah, vamos, vamos falar em coisas boas. Quem é que tá? Quantos estão conosco aí? 44 pontos. Olha apareceu. aí, ó, que que, só 33 vergonha, likes, Que vergonha pra vocês não, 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 não. aqui, ó, me ridicularizando. Ontem chegamos ontem a mais de 120 Isso. likes no programa de ontem, né, Ivoneide? É verdade, bah, que benção. Foi, foi tremendo. Foi, um, foi tremendo. É, então, Irmãos, assim, mano, ó, tá chovendo mesmo. Você viu? Chove, chovendo chuva. Não, não. Verdade, não, do céu. Tá torrencial mesmo. Não, tô falando sério agora. Não, tá chovendo chove. forte, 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 torrencialmente. Forte. Eu acho que eu tô meio molhado aqui, ó. Queira Deus que. Essa Continue, chuva aí, a... pra mim dormir de noite bem. Eu quase fico. Não, pastor, amanhã fruto. nós temos uma viagem missionária. Então olha não pode aí, olha só. Em jejum, jamais. Porque Bom, amanhã, é. vai chover, né? Se... amanhã vai chover, né? Amanhã vai chover. Vai pra onde, tá? Maivonete? Nós vamos pra São Francisco de Paulo. Primeiro trabalho da Heróis da Fé naquela cidade. Glória a Deus. me é Eu quero ir pra lá na primavera, que é lindo. Não, a gente tem que semear no verão, no inverno. No... Nos tempos bons a gente vai comer. Hoje a é Ivonete né? tá que tá. Não, só tá me queimando. Era saudade, pastor. Olha, uma semana, pastor. Pastor, faz falta, né, Ivonice? É, faz muita falta, é verdade. Estou oh, vivendo que saudade estranha, hein? Estranha forma de Ai, amar. Ai, Jesus. E aí, como é que tá as coisas, irmã Ivone? O congresso foi uma bênção, né? Oh, meu Deus, foi uma glória, uma glória, uma glória de Deus. Mas antes, nós queremos compartilhar, Pastor, um pedido de oração. Hum. O missionário Leandro Damasceno. Ah, sim, ele sim, está sim, sim, sim. sofrendo um ataque muito forte do inimigo na sua saúde. A esposa enviou esse pedido de oração para nós clamarmos por ah, sua claro, saúde. Claro. Ele, ele passou mal aqui pós-congresso, foi para o pronto-socorro, fizeram os exames, não apareceu nada, né? Então aí ele retornou para a Argentina, mas ele segue com fortes dores de cabeça. Então agora eles vão levar um orar, neurologista é e tal, então vamos orar. E também pelo missionário Gabriel Cáceres, ele que era para estar no Congresso e não pôde vir devido ao problema de saúde que ele está tendo, problema de circulação, e ele não pode permanecer muito tempo é, na mesma posição. Então esses dois missionários não estão sendo não. Esse é de... Cágua Sul, no, no Paraguai. Paraguai. É o, o, o missionário que está sempre conosco e que transmite também as programações uh, lá pela rádio Impacto de Deus. Ele está com. Qual é o problema que ele está? É um, proble um problema circulatório. Oh, coitadinho do Ele irmão, me mandou hein? até as fotos, Agora, uma coisa bem. Sabe de uma coisa assim, irmão? Vou dizer uma coisa para vocês assim, ó. Irmão, deixa eu tirar um pouquinho meu casaco, dá licença? Irmãos, assim, ó. Que coisa terrível é a doença, né? Mas a doença é uma coisa. Bah, é, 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 é muito complicada a doença. A verdade. gente tem que orar e repreender mesmo a doença, irmão. É verdade. Não aceitar isso aí, em nome de Jesus. Olha. É verdade, pastor. Ai, verdade é, é muito complicado. É, e muitas vezes... Uh... For... Fala aí, depois eu te falo. Eu digo, muitas vezes vem esse ataque, pastor, e, e nós mesmo rejeitando esse, essa seta de enfermidade, a gente começa a rejeitar, é, repreender, é, vai embora. Não... Com certeza. Eu, eu, eu tive essa semana na, na casa da mãe da esposa do, do nosso querido irmão Francisco Vali, uhum. que está ali no Lami, né? Sim. E deu um AVC na irmãzinha. Bem cuidada, extremamente bem cuidada. Tava a, a esposa ali. Irmã Letícia? Isso, irmã Letícia, isso mesmo, eu não lembrava o nome. Cuidando ali. Tinha uma outra cuidadora também. Uhum. Mas não é fácil, a doença é uma coisa complicada, né? É complicado. Desestabiliza, na verdade, totalmente. E mexe com outras pessoas também. Sim, né? sim. Não, vamos orar pelo irmão Leandro da Macena, um guerreiro, guerreiro, um guerreiro de Deus, verdade. Guerreiro de Deus. Tanto ele como o missionário Gabriel Cáceres, ambos são guerreiros, estão lá no, no fronte da batalha, peleando que nem diz o, o espanhol, né? E depois então, tem uma boa notícia para te dar. Ah, então dá uma boa notícia, cara. Presbítero irmão Gabriel, 83 anos. 83, 83 não parece. <laughs> é uma joia. Palavras de Deus se cumprindo na vida dele, Aquele não. homem ali Oh, anos, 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 nunca ouvi falar um fio de cabelo dele. nem da esposa anos, dele. Olha, é Sempre assim, só bênção, bênção. um homem querido. Bah, é... E ele estava ali no Congresso, irmã Ivoneide, o que, que precisa ser feito? Não, então, não ele é, é diferente. É, é. ativo, maquinário. Que coisa boa, irmão Gabriel. Que Deus continue abençoando sua é uma vida. uma joia. Fortalecendo. Quero... Eu tenho um desejo de levar ele e a esposa dele para almoçar ou jantar lá em casa. né? Tem muito. Ele mora perto da minha casa. Na Vila Nova, né? Eles moram ali. É, em um nome de Jesus, quero cumprir ainda esse desejo. Aí. Que bênção, pastor. Glória a Deus. Pastor, vamos ver quem está conosco, então. Aqui tem um povo Doutor Jorge. Aqui. Uh, peraí que eu vou até atualizar aqui, não, porque eu acho que eu tô meio. Não, só conf... tem 62 63 likes aqui, 75 pontos conectados e 63 likes. O que, que está acontecendo? É, deixa eu ver. Vamos aqui. compartilhar esta programação. Até a internet está devagar hoje. É, eu ou... acho que é a chuva. Eu acho que a irmã, a irmã lá já deu comida pro filho dela, né? Já, já deve ter <laughs> terminado Né, Sandra. A eu dando comida pro nenê A Elisandra, a gente dando comida pro bebê dela. Ah, o talis. bebê dela, o Thales? Ah, é Thales? Eu sempre esqueço, né? É, eu também, agora eu já memorizei Thales, bem. Thales. Ah, é, a internet está rodando, rodando, rodando aqui, não tá. Precisa conectando. então daquela que é fibra ótica, né? Sim, é que a, a, a é. Wi-Fi aqui não. Eu acho que eu não tenho Wi-Fi, só nos meus dados móveis. Tu não tem Wi-Fi do Estúdio Aqui nesse Manete. celular, não. Nesse celular. Isso não, tu não tem. puxou os dados de um celular para o outro, Ivanete. Não. Tinha que ter pedido para o irmão Bruno da TI fazer Bom, isso. Se vocês terminassem essa verdade. conversa. Bom, pessoal, programa Missões Heróis da Fé. Glória a Deus, cara. Temos o congresso amor. aqui. Agora sim, ó. Que congresso maravilhoso. É, Meu não, Deus do céu. Quando nós terminar a conversa ali, o Tititi, -ti -ti, né? Aí a gente continua aqui. Então, pastor. Pastor Librado. Pastor Librado. Irmãos amados e resgatados. Eu acho que eles agora eles vão começar a dar o like para eles pra gente não cantar. Não, eu acho Vá... que já mandaram aqui, tá a tua internet que tá uma manivela, Tem 78 não, eu likes. Eu atualizei é. aqui, mas Vamos deixar o like, vamos ultrapassar o 100, vamos eh, fazer com que esse programa seja mais conhecido, até os confins da Terra, obra missionária, convicção que o seu joinha, ele faz a diferença. Sim, nos ajude. E hoje o nosso diretor conosco, olha que prazer enorme aqui, né? Então, Exatamente. vamos deixar o like. Não? Ah, tá, a ah, sua. É, pastor Amor Paulo. Viu que está Oi. aqui conosco, o irmão Silvio Borges, lá de Gravataí, irmão Ricardo Viana, da Vila Jardim, irmão Moisés Eliel, que está com Covid. Moisés Eliel está com Covid, irmão Moisés. Meu Pô, Deus. meu irmãozinho. Duda Rodrigues, irmã Elisandra de é joia, Esse rapaz pra é uma o... joia. Oi? Para levar o Thales para a biblioteca da escola. Também aqui conosco, irmã Simone Graças. Mas como é que, que vai levar a, é... nessa chuva? De carro, né? Não, mas. Mas o esposo será que não saiu de carro? Pois ah, é detalhes, amigo. ela vai dar um jeito. Christian Crisóstomos também conosco. Christian! Irmão José Paulo Gonçalves, irmã Daniela lá de Giroá. Irmã Dalva Loreto está lá em Tramandaí. Glória a Deus. Irmão irmão Edson, passado, lá de Deus. Muitos anos passado eu estive em Giroá irmão é perto Edson, de Santa Rosa. Esposo... A, irmã Dalva, a irmã Dalva sabe que ela vai para ajudar o esposo dela lá Sim, que lindo. Ela é né? de Gravataí, né? Sim. Então, na verdade vai lá. Uhum. Isso mesmo, tem que estar irmã do lado. Irmão Edmilson estava aí no Congresso também se alegrando. E pra... sei que foi para. Fizemos atendimento. Foi para Portugal? Não. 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 Eles não. são lá de Gravataí. Gravataí. Ajudam um ombro amigo restaurando vidas em Gravataí. Uhum. Inclusive fizemos um atendimento junto com eles ali no dia no domingo de tarde, né? Tinha uma Sim. pessoa ali pedindo ajuda. Irmão Edson Luiz dos Santos também lá de Cachoeirinha irmã Débora Brizola disse que tem que pre preparar aquela janta, pastor, que ela ficou lhe devendo. Você, não sei. Ela botou no outro programa, né? Eu tô falando agora. <laughs> com Tadinha a da Débora, é muito querida. Irmã ela Brizola. é mesmo? Ela falou, não. não me lembro. Ah, é que, é que eu fui com o irmão Jorge na segunda-feira. Isso. E eu acho que a gente falou alguma coisa, assim, a gente brincou ali com ela e a irmã dela, né? E aí o Jorge, aí foi cumprimentar a irmã dela, não, esqueci o nome da irmã dela. Daí, assim, ué, mas Viviane. é a aliança. Hã? Viviane. Hã? Viviane. Ah, é. E a aliança, irmão Jorge, né? Jorge, <laughs> E aí a gente falou alguma coisa sobre isso. Né? Daí, eu, de repente, ela falou, prometeu alguma coisa que eu não me lembro. Vamos lá, sim. Em frente da. Tem... <laughs> Ai, desculpa. Fugiu agora lá. Uma... Patrícia lá de Camacuã também conosco. Glória a Deus. Bruna Moraes também está conosco. Irmão Ildo Perdiz, ele disse que este programa é abençoado. Glória a Jesus, irmão Ildo que voltou a participar agora, que bênção. Tinha sumido, é? Né? É, eu acho que ele estava com um problema no celular dele, daí ele tinha perdido, ele não estava mais no grupo e agora nós inserimos. Compra ele, um ó. novo. <laughs> é o exemplo da irmã Ivoneide. Comprou um novo. Precisou. Foi né? obrigada, né? não teve Foi escolha. Obrigada, né? o meu, não tinha mais condições. Irmã Elza, lá de Viamão também. Irmão Eduardo Ávila. Irmã Valquíria, lá de... Valquíria? De Tavares. De Val Tavares. Val Ela é de Tavares. Viamão. Lá de Viamão. Irmã Eglaia, lá da Argentina. Irmã Dulce Machado, querida. Irmã Dulce Olha, Machado. Olha que maravilha. Depois eu vou ter uma pergunta para te fazer, irmã. Irmã Elisanda. Para a irmã Ivanete, pode fazer a pastora? Posso... Tá. irmã, <laughs> Fizeram até um... Deram Quantas até o um nome posso... da nossa tribo aqui. Hum. Quantas pessoas que... Que se formaram na Escola de Missões. 30. Ah, tá. Não, mas tinha cento e tantas, né? Oi? Na outra, no outro trabalho. Ah, sim, sim, no outro, sim, porque foram várias turmas que... Bafo, foi uma Essa aqui coisa foi uma sem... extraordinária, é. né? Foi uma extensiva lá em... em Caxias, já começou a Senhor. Escola de Missões? Vai começar agora, Olha aí, no ó. dia 3 de agosto. Tá, mas pode escrever ainda? mas deve pastor tá, vai as missões aqui aqui, aqui ah, no, tá. na farrapos 312 E ah, é não. algo fora do sério né é verdade é bom é, verdade. é muito bom a Meu escola Deus. de missões traz experiências olha que... ali ó tá na tela as informações indescritíveis na verdade não tem como a gente falar é só a pessoa inenarráveis inenarráveis como é que é pastor inenarráveis Eu acho que é <laughs> olha que lindo que lindo aqui pode deixar aí na tela tem tá né? um pouquinho mais para os irmãos tá do interferência. É o, é o pastor. É, é o pastor. Ah, normal. O problema é sempre irmã, nem lá em casa. A irmã Daniela da Silva Machado. Ela lá tem em um... casa o problema é sempre sou eu, né? <laughs> a irmã Daniela da Silva Machado, que tem o um mesmo sobrenome que o meu, o mesmo apelido. Ela está dizendo: Obrigada, pastor, pelo conselho que o senhor deu para o Davi. Ele Com... guardou o senhor no coração. Quem é, não sei. Obrigada pela atenção. Ela é de Giruá, essa irmã. Rapaz, ah, não me lembro. Davi. Davi, é. Davi, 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 Davi. Eu acho que foi lá em Santa Rosa. É lá em Santa Rosa? Deve ser. É, com certeza, porque Giruá Jiruá, Santa Rosa fica tudo próximo ali. Davi. E, sim, Davi. Escreve aí onde que, onde que vocês falaram com o pastor. Temos aqui o missionário... Não, mas não me foi... é estranha. Tá, tá me vindo assim... É. Ah, tá vindo na mente? Tá vendo Missionário Andres Bogado, missionário Silvio palha Oh, misericórdia! Não. Filho! Filho do irmão Silvio Palhares, Você, você Palhares! Irmã, mas por que você não me deu um abraço, meu irmão? Não tava aqui. Vá. Me deve um abraço. Quem? O José. Ah, sim, sim. É que eu, eu acho que perce... sentiram a sua falta ali no Congresso, né, pastor? Que o senhor veio só no domingo devido a... Pô, mas ao açaí. Né? Eu não esperava, hein? Resfriado, desculpa. E tava essa aí me doente. deu no rim, hein? E quando ficou sabendo que ia é dirigir o culto, ficou se escondendo, né? Não, ah, né? não, não, mas não. É... Ele estava lá. Ele estava lá. Essa aí ela me deu assim, ó. Pastor, o senhor estava doente, como é que o senhor ia vir? Vai, expondo aqui a minha. Não, mas o senhor tava bem Aquilo, que, Aquele que, foi, Cia, aquilo que foi notório, né Meu Deus do céu Era pra mim vir no sábado Vou, vou explicar, irmão, desculpa né Era pra mim vir no sábado Estava escalado pelo pastor Josué Hoffman Meu grande amigo, né Pra dirigir o culto Daí eu falei, pastor Josué Eu, eu não sei se eu vou poder ir É que naquele dia Eu, eu acordei assim, um cansaço Uma coisa uhum. ruim da gripe, né e eu, estou com um pouquinho de tosse já avisei ele cedo sim aí quando chegou eu digo não não vou lá fazer fiasco lá mas daí no domingo eu levantei melhor glória a Deus e tava uma benção pastor. é que era para o senhor estar no domingo mesmo ali tava foi uma glória Deus usou o senhor naquela oração ali de início ah, ali me foi lembro. eu lembro porque foi Ai, a parte que eu peguei Deus. do culto bem no início ali depois de umas an... sim nós entramos <laughs> numa Tem reunião, Testemunha aqui hein? do congresso tu viu não. Irmão Ricardo Belos, quero dar testemunho que Deus fez no sábado do congresso. A irmã oh, Lourecy estava com muita dor no ciático. Pastor Gerson ungiu ela. Estávamos já saindo na portaria ah, é para verdade. o hospital, a irmã já estava sem dor. Bah. Foi, foi tremendo. Então não, nem foi? Não foi. Ela chegou, esse irmão Evanejo não aguenta a dor. Quem é ela? É um casal que tem ali na, na Vila Jardim. Bem dela? É Loreci Belos. Ela Sim. é mãe do Kleber que está lá em Portugal. Esposa do irmão Ricardo, mãe, é, a, a Nathalie e a Roberta também são as outras filhas. E elas, assim, eu estou com muita dor, eu não aguento a dor. Aqui na, ainda mostrou, eu acho que você. Eu acho que era cálculo renal, será que não? Não, tá, era ciático, pô. era o ciático. E não tá, tá aí. Ela me falou. Ela me contou o testemunho depois. Tá bom, é, é. Que tremendo. É. Ciático. É. 97 <laughs> likes, eu acho que a gente consegue chegar a 100, né? Oh, acho que não. 70. Só para resta uma restauração consegue. Só 150. A irmã Débora Brizola disse assim: abração para Ivorei. De Deus te abençoe, querida. Irmã Tainé também a dona da voz do Além. Do Além, credo. É que é espiritual, eu sou tão espiritual. Sou Puxa! Pra... Vida. Misericórdia. Não, o irmão José Paulo até já botou aqui o nome no trio, Trio Maravilha, né? <laughs> trio Maravilha, hum. essa sim. A Tainé é a número um. Misericórdia. Ai, meu Deus, eu tô, eu tô preocupado que esse final de semana eu vou estar na pioneira. Ah, que benção. Olhe pastor, por nós, viu? pelo amor de Deus. Sábado, se Deus quiser. Até a Tainte, que vai lá. Já pensou? 103 Ai, likes. Já, já, a lá. mãe dela congrega lá na Irmã Marli? Sim. Ah. Ah, esse final de semana vai ser tremendo lá na área pioneira, pastora. É um, acho que é um, trabalho, é um trabalho da juventude lá. É um trabalho de jovens. Esse final de semana também nós teremos trabalho missionários em algumas, alguns lugares. É uma benção. Era interessante os, os irmãos que são aí os representantes de missões, né, secretários uhum. de missões, te enviarem ou enviarem aqui para gente. pode enviar para o meu contato, né, para a gente poder anunciar nos programas dos trabalhos de missões, né, Ivanete? Sim, é Isso muito importante. Isso seria algo muito bom, né? Imagina? Sim, é uma divulgação interessantíssima, né? E, e soma bastante. E também o Pastor Paulo é um dos diretores da heróis da fé. Às vezes pergunta, ah, tem alguém para pregar? Pastor Paulo Roberto Santos. Não, o quê? Para pregar na cidade. Não, trabalho. Misericórdia. O é Jorge Wolf acabou de chegar aqui com a neta. Aonde? Tá aqui. aqui? Você ele vir aqui para mostrar lá. a neta. Olha lá, que Vai linda. Não, vem aqui, meu irmão. Vai lá. Muito linda. Doutor Jorge. Nessa chuva com a criança andando. Não, é o cara que responde. A... 103 cara... likes já. Vem cá, menininha. Como é o nome dela? Vem cá, Isabela. Vem cá, Isabela, faz a volta aqui. Oi, Isa, Ah, não é nem um pouquinho Tudo envergonhada, não? Né? Oh, é tô. Tainé, mostra ali nome? a imagem agora. Não. Ah, sim, é verdade. Ô, deixa a Isabela falar. Oi, Isabela. Quem é que é bonito lá? O... Quem é o mais bonito? Vovô ou vovó? O vovô. Vô, vô. Não, mais Pronto. bonito. Tu, tu te perdeu aí. É que o vovô é que tá Quem aqui. Que é o né? mais bonito? Vovô ou vovó? O vovô. Mas tu insiste, ah. menina. O que tá acontecendo <laughs> contigo? Se eu ver alguma coisa, tem problema de visão. Tem problema nos olhos? Não. Quem, vou, vou repetir. Quem é o mais bonito, vovô ou vovó? Vovó. Ah! <laughs> então essa é a mãe Ivoneide? Sim. Ela é feia ou bonita? Bonita. Hum. Oh! Olha, criança não Ai, mente, pastor. Deus. Obrigada, Isabela é muito Olha, bonita, sabia? Não, aperta minha mão aqui, Isabela sabia, Linda é você Sabia que tu é muito bonita? Eu acho que ela gostou de se olhar, Lina uh -huh. Quer ficar comigo aqui? Não Por que não? <laughs> não? Não quer me ajudar nos programas? Mas o vovô vai vir a semana que vem aqui Tu vai vir junto? Tu gosta de ir na casa do vovô? Ele dá chocolate pra ti? Bala? Qual é o chocolate que tu come? Batão. E, tu, e o teu avô dá refrigerante? Não, não <laughs> gosta. Ele faz. Gosta de refrigerante? Olha só, ela olha pra ele pra pensar o que ela vai responder. Tu gosta? Fala a verdade. <laughs> tu gosta de <do> suco, né? <laughs> Fala, irmã Ivoneide, olha aí coisa linda, Ivoneide, lembra o teu, há ah, ah, 60 anos, quer dizer... Tu... Vem, cá colo, vem cá no colo, da tia, isso, fica aqui... Ela não quer, guria, não, ela tá não, com a saia aqui. bonita, olha é aí, é quem é que deu essa saia aqui? Quem é que te deu essa saia? A vovó Daniela. A vovó tem oh. bom gosto, pra algumas coisas. Não. Pra algumas uhum. coisas, casou a coitadinha, ela é nova, né? Vamos perdoar. Não. Tem bom gosto? Não, tá, bom tá. Oh, essa é a Isabela. Bem-vinda, Isabela. Irmão Daniel a... Jeremias colocou aqui no chat que hum. esse final de semana, esse domingo, vai ter batismo em Santiago do Cacém. Ô, oh, Glória, olha aí trabalho. Sa em Santiago do Cacém é? Portugal. Portugal. Por... Alentejo, Alentejo, Alentejo. Portugal, Portugal. Vamos ver oh, como, é que, como é que nós estamos aqui de horário. Um minuto e meio. Irmão, um minuto e meio. Olha, o evangelista Eliezer Vargas, que oh, está hospedando o Joseph na casa dele, está conosco. Qual é, O, Eliezer. o Eliezer. Eliezer Vargas. O Eliezer. Eliezer. ele, ele... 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 Elezer... Já foi agendado, pastor. já foi pedido para. gente. Tem que vir aqui, passou. Eliezer. Vai trazer Semana o que vem, vem. doutor Jorge vai estar conosco. Nós vamos falar sobre golpes, hum. né, irmão Jorge? Foi isso. Golpes, Isso. tem muito golpe aí. Ligar para minha casa, disseram Que tinha prendido meu filho, que estava com é arma na importante. cabeça dele. Os camaradas sabiam o número do meu cartão, irmão. Que sabiam nossa. a minha senha e sabiam que eu tinha ido viajar para Santa Rosa. Imagina como é que fica uma mãe em casa receber uma ligação Sim. dessa. Então, assim, nós vamos falar sobre golpes que existe aí, que são gente que não não tem sentimento fazer uma coisa dessa. Então o irmão Jorge vai nos ajudar aqui falando sobre algumas coisas que a gente pode, né, irmão Jorge, se cuidar, se, né? O Sim. cartão. Como é que ele sabia da minha senha? Depois nós vamos falar sobre isso. Semana que vem, qual é o dia, irmão Jorge? Sexta. Sexta. Sexta feira que vem, se Deus quiser, vamos estar falando sobre esse importante tema aqui em nossa programação. Sabia a irmã ciota disse é é que ligaram para a mãe dela também. Um absurdo, um absurdo, gente. Sem escrúpulo, uhum. com todo respeito. A irmã Dulce Machado disse que semana que vem, que essa semana lá em São Francisco de Paula, uh, diz que está todo mundo mobilizado para os trabalhos de missões lá. Amanhã, amanhã inicia lá. Glória a Deus. Que bom. E aí? serranita, então. Isabela, obrigado por ter vindo aqui. Doutor Jorge, Deus abençoe. 115 likes. Irmãos lá de Crisúma, irmão Jairo, irmão Edilon. A Cristiane, Arthur, ô oh, glória, benção, eu irmão acho que muito só isso obrigado que, pela audiência. Sabe o que eu vejo, irmão Jorge? Ele diz: pô, coitado, o pastor nem almoçou, né? Vou lá, vou lá, amanhã tem jejum, vou lá buscar o pastor. Amém, Deus é bom. Vai fazer um, vale. Deus... <laughs> um vale. Deus abençoe a todos. Deus abençoe. do Senhor. Abençoado o final de semana.